Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Paixão da Fotografia. Meu nome é Frank Amargo. Hoje, no nosso episódio, nós vamos falar sobre Content Aware. É uma ferramenta poderosa onde você pode eliminar elementos da sua imagem, retirar sujeira, retirar elementos indesejados da imagem. Muitas vezes a pessoa tem uma foto de algum lugar que tirou com o namorado antigo, junto com a família, e não quer mais que esse namorado apareça, tem jeito de ser removido. E você pode tirar também elementos indesejados que estão no primeiro plano, que estão atrapalhando a imagem. Pode utilizar a ferramenta Content Aware para limpar aquelas sujeiras de sensor. É uma ferramenta muito poderosa que quem não conhece precisa conhecer e precisa dominar, porque vocês vão ter uma qualidade muito boa no trabalho final que vocês vão fazer com essa ferramenta, ok? Então vamos lá. Bom, pessoal, agora nós estamos aqui no ambiente do Bridge e vamos selecionar algumas fotos aqui para a gente poder trabalhar e mostrar o que que a ferramenta Content Aware pode fazer por vocês, ok? Eu vou abrir essa foto aqui. Vocês podem ver que ela já foi editada, já tem uma edição aqui do lado direito aqui. Eu vou resetar aí pelo menos para o pessoal ver rapidamente a edição que foi feita. Aqueles que ainda não conhecem a ferramenta do Camera Raw, essa que eu estou mexendo aqui agora, dá uma entrada lá no nosso canal, que vocês vão encontrar todas as explicações de todas as ferramentas para que vocês possam ter uma visão melhor e assim possam melhorar o desempenho aí no Camera Raw, ok? Então eu fiz o ajuste aqui, vou descer uma cortininha aqui para melhorar detalhe aqui no meu céu, né? E vamos abrir agora no Photoshop para a gente tratar do Content Aware. Bom, primeiro, onde está a ferramenta Content Aware, né? Primeira coisa que nós temos que saber é onde está essa ferramenta. Então, esse band-aid com o círculozinho é uma ferramenta do Content Aware. Depois, apertando aqui do lado esquerdo, segurando aqui, vocês podem ver que tem um. Esse primeiro é do Content Aware, o segundo também. Esse também é Content Aware, quer dizer, é uma variação, né? É Patch Tool. Esse aqui é Content Aware Move Tool, mas todos eles fazem a mesma coisa, que é melhorar a imagem quanto a limpar a imagem, a mudança de elementos dentro da imagem, enfim. É o que nós vamos ver agora. Tá certo? Aonde eu posso acessar essa ferramenta? Simplesmente clicando aqui, selecionando, né? Então, essa primeira ferramenta, ela você passa o band-aid, né? Em cima da. Você passa o band-aid em cima da área que você quiser eliminar, que está no caso aqui, veja bem, nós temos aqui uma série de folhas aqui, de pontas de grama, não sei o que que seria isso aqui, mas é uma vegetação indesejada na foto, que está deixando toda a foto suja, feia, porque na verdade está em primeiro plano aqui, atrapalhando a visão principal, que seria a árvorezinha amarela aqui e a serra no fundo. Esse era um dia chuvoso, estava chovendo, como vocês podem perceber aí. Então eu preciso eliminar essa vegetação aqui que está atrapalhando no primeiro plano. Eu vou usar primeiro essa ferramenta aqui, que é o do band-aid com o círculo. A gente determina o tamanho que você quer. Simplesmente, depois que selecionar a imagem, clica aqui do lado direito em cima da imagem, você pode diminuir e aumentar o tamanho do círculo. Vocês podem ver que o círculo está maior aqui, né? Maior. Olha aí. Ou menor. Olha, bem pequenininho agora aqui. Um pouquinho maior. Então eu tenho que pegar a ferramenta no tamanho exato ou um pouquinho maior do que eu vou usar, né? Então, no caso aqui, eu vou aumentar um pouco mais. Se vocês quiserem também, vocês podem usar o cochete aqui do teclado. Diminuir e aumentar aqui também. Tá certo? Espera aí que eu vou eliminar isso daqui. Então aqui eu tenho aqui a. Eu peguei aqui, vou usar o cochete aqui, ó, diminui. Só clicar em cima dele.
nos dois aqui, um lado e do outro, um diminui, o outro aumenta. Ou clica do lado direito em cima da foto e seleciona o tamanho que vocês querem usar, tá bom? Esse tamanho eu estou satisfeito, dou um Enter e vou descer em cima do que eu quero eliminar. Olha lá, uma parte já desapareceu. Vamos ampliar aqui para a gente ver melhor, né? Pegar a mãozinha aqui para levantar. Pego de novo a ferramenta e dou outra passada aqui, aonde ainda sobrou alguma coisa. Olha lá, desapareceu. Eu vou diminuir agora aqui, porque aqui é pequeno, né? Olha lá. Diminui, passa nas áreas menores aqui, onde que tem. Vou fazer isso aqui de novo, vou ter que aumentar. Clica do lado direito, aumento. Olha lá. Aqui em cima ficou um restinho daqui, aqui também ficou um restinho, vamos eliminar. Pronto. Peguei. Desci. Eu posso parar em qualquer parte da imagem, tá? Eu posso fazer um pedacinho pequeno, bem como eu posso fazer um pedaço maior aqui, ó. Então, aí já a imagem já começa a ficar mais limpa. Se vocês fizerem como eu estou fazendo assim, de cima para baixo na vegetação aqui, talvez fique um rastrozinho. Então é bom fazer o um movimento contrário aqui com o pincel, ó, para que o pincel possa fazer o Content Aware movimentar no lado inverso daquilo que você fez e corrigir um pouco o que tenha ficado para trás aqui, tá bem? Então, aqui é uma área maior ainda, então vou aumentar um pouco mais ainda meu pincel. Tá aqui. Olha aí. Toda essa área estava. E foi limpa. Um pouco mais para cá. Um pouco mais para cá. E sobrou alguma coisa aqui. Então vamos movimentar lateralmente aqui, ó. Agora não de baixo para cima, mas lateral, porque assim o Content Aware ele elimina e pega os pixels parecidos que tem aqui do lado. Então esse pincel faz isso. Por que que é esse milagre de eu apagar essa vegetação e aparecer embaixo? Ele pega, quando eu faço isso, ele elimina a vegetação e pega alguma parte parecida e coloca no lugar. Então vocês podem ver que a parte parecida disso aqui é essa parte aqui, ó. Então ele pegou uma parte disso e colocou aqui. E logicamente que a pessoa não vai perceber isso de forma alguma. Então é bom vocês irem fazendo, quando tem uma área muito grande, vocês irem fazendo por etapas, né? Não fazer, se fizer um percurso muito grande aqui assim, ó, às vezes não funciona legal, ó, como agora. Ficou ainda o resto aqui, o resto aqui, né? Então é legal vocês irem por pequenas partes, né? Aqui, por exemplo, fazer na horizontal o movimento aqui. Às vezes elimina melhor, como eu já falei. Mas na verdade vocês têm que ir testando, fazendo, que vocês vão assimilando e vão aprendendo. E com a experiência que vocês vão adquirindo, vocês vão melhorando aí a retirada desses objetos ou coisas indesejadas na imagem. Então aqui eu vou diminuir um pouquinho mais, porque aqui é menor. Peguei uma parte, de novo, voltou, ficou bacana. Aqui, ainda tem uma parte aqui, voltei para cá, para trás, aqui, ó, do lado esquerdo. Pronto. Às vezes você tem que notar, se ficou perfeito, se ficou legal, né? Bom, vejam que a imagem foi totalmente limpa, né? E essa ferramenta, então, você pode usar dessa forma para eliminar. Vou pegar aqui de novo essa ferramenta. Só que em vez de eu pegar a ferramenta Spot, eu vou pegar ela de baixo aqui. Essa não é o band-aid com o circulozinho aqui, que nem essa aqui. Essa aqui é só o band-aid. Essa funciona no seguinte: você tem que clicar com o Alt e com o teclado do lado esquerdo no mouse, numa área que você acha que é parecida com o que você quer eliminar. Então eu quero eliminar aqui, eu cliquei, soltei. Então veja bem, o Content Aware vai pegar essa área que está aqui e vai substituir essa daqui, ó. Olha lá. Tá vendo?
Ele vai. Ah, essa não ficou legal. Então você vai pegar na parte de cima aqui, clicar e depois, ó lá. Vocês vão, tá certo? Clica aqui, ó lá, ficou perfeito. Sumiu, desapareceu o objeto indesejado. O Content Aware também funciona. Eu vou ampliar aqui. Muita gente tem problema de manchas no sensor, né? Que precisa limpar o sensor de vez em quando, abrindo, tirando a lente e deixando o sensor exposto e assoprar ali para tirar aquela sujeira. Mas às vezes não tem jeito e fica sujeira, como no caso da minha foto. Vocês podem observar, nós temos sujeira aqui, né? Nós temos sujeira aqui, aqui, vários lugares aqui. Eu tenho umas bolinhas aqui. Olha aqui que eu tenho um risco grande aqui de sujeira. Esse deveria ser na lente, né? Então, ó, eu tenho aqui e eu quero eliminar. Então, nós vamos usar uma nova forma de dar o Content Aware. Eu não vou usar nem essa ferramenta primeira que nós usamos, nem a segunda, ok? Eu vou pegar simplesmente, vou fazer, vou pegar o laço aqui, na parte de cima aqui, vocês estão vendo lá de esquerda, tem o laço, que é a ferramenta de seleção laço, né? Eu vou clicar em Shift e vou passar, sem deixar soltar o Shift, eu vou passando nas áreas que eu acho que tem que acertar a sujeira aí, ó. Do sensor. Então aqui, vou pegar a mãozinha aqui, vou pegar essa área maior aqui, ó, tem uma área maior aqui, certo? Sempre com o shift acionado, né? Sempre com o shift acionado, e eu vou achando os lugares aqui onde que tem as marcas aqui que tá ruim, e o que eu quero eliminar, né? Então, depois de fazer isso, eu quero eliminar de que forma que eu vou acionar o Content Aware. Eu posso ir aqui em Edit, Shift, Fio, tá vendo? E na frente do fio tem Shift F5. Então, eu posso dar Fio aqui, ou posso dar F5, Shift F5. Eu vou dar Shift F5, tá? Shift F5. Aparece esta janela onde vocês estão vendo aqui, Content Aware. Aparece a janela. Se eu colocar aqui o primeira opção aqui, foreground, aqui color, eu vou pintar de preto. Vamos ver? Então vamos acionar a primeira aqui e vai ficar preto, porque a primeira aqui que está do lado esquerdo aqui em cima das minhas cores aqui é preto. Se eu pegar, vou voltar. Se eu pegar aqui, der edit, fio, né? E eu der background aqui, né? Vai ficar branco, porque é o branco que está embaixo aqui, ó. É o back é atrás e for é na frente, ok? Então eu dei back, ground, olha lá, ficou branco. Ok? Vou voltar, Ctrl Z, você volta. E eu preciso novamente aqui em Shift F5 e escolher aqui Content Aware. Quando eu faço isso, não preciso fazer mais nada, dou Enter, o meu Content Aware já está funcionando e vamos ver se ele vai eliminar satisfatoriamente as marcas indesejadas que nós. Olha bem, sumiram. Desapareceram todas. Milagrosamente desapareceu, né? Então nós fizemos já com uma ferramenta laço. Se vocês quiserem usar o quadradinho aqui também, pode usar o quadrado. Se vocês quiserem usar círculo, pode usar círculo para eliminar. Mas não há necessidade, que o laço não precisa ser perfeito, você pode pegar e fazer o movimento depois da Shift F5 ou Edit, Fio e escolher aqui Content Aware. Ok? Muito bem. Essa imagem já foi bacana. E agora a gente vai fazer outras imagens para a gente ver outros tipos de problema. Ok? Então vamos lá. Coloquei essa imagem aqui da Serra de São Pedro aqui, que é perto de Piracicaba. Vou dar uma melhoradinha na imagem aqui, né? Ok. Bacana. Vejam que essas vacas aqui ficaram fora do esquema aqui da minha composição. Não é legal. Essas vacas aqui estão atrapalhando a minha composição. Bem como ficou um rabinho aqui do lado direito aqui. Olha.
ficou um rabinho aqui, uma cabeça de uma vaca, não sei o que que é, ok? Então nós já demos uma edição prévia aqui, vamos abrir aqui no Photoshop, dou dois cliques na mãozinha para aumentar o tamanho da tela. Eu não recomendo que vocês usem nem o primeiro, nem o segundo, segunda ferramenta aqui para poder fazer o Content Aware. É melhor mesmo pegar o laço, selecionar bem junto aqui. Não esquece de selecionar a sombra, né? E fechei a minha seleção. Vou lá em fio, Content Aware e dou OK. Olha lá. Agora vocês observam que sumiu. Mas se vocês olharem mais de pertinho, vocês vão ver que essa área aqui não ficou boa, essa área aqui não ficou boa. Ficaram borradas essas áreas, tá certo? Então eu posso usar outra ferramenta para eliminar esse problema. Então eu vou pegar uma ferramenta aqui, eu clico aqui. Tá vendo que tem esse Patch Tool aqui, que é um band-aid meio ovalado aqui. Então agora eu vou pegar as áreas que eu quero corrigir e vou escolher. De novo eu clico aqui. Vou escolher aqui, eu vou passar aqui, selecionando. Selecionei uma parte, vejam aqui. Eu vou arrastar isso daqui para uma área que eu acho que é parecida. Olha aí. Essa está bem parecida, né? Soltei e vocês veem que já corrigiu. Vamos pegar outra área aqui. É só clicar do lado esquerdo do mouse, segurar, selecionar. Vou pegar uma outra área aqui. Não gostei dessa área aqui, não. Essa aqui está melhorzinha. Vamos lá, achar uma areazinha bacana aqui, que pareça mais, né? Eu acho que é mais essa aqui mesmo. Bom, soltei. Então aqui ainda tem uma área que tá vendo que tá meio tremida aqui. Então eu vou pegar, se eu fizer aqui do lado, eu vou pegar alguma coisa parecida que vai ter exatamente aquilo que eu necessito. Olha aí, desapareceu toda aquela parte borrada. Vocês podem ver aqui que dificilmente vocês vão perceber alguma coisa. Opa, ficou uma parte aqui em cima meio borrada, Fran. Então eu vou pegar de novo o meu Patch Tool aqui. Vou selecionar aqui, tá vendo? E vou pegar uma outra área aqui, ó. Já não tem nada borrado mais aí na imagem. Então nós vimos uma segunda ferramenta, uma terceira ferramenta, né? Que vocês podem usar, que é bacana, o Patch Tool. E agora vamos limpar aqui. Vamos pegar de novo o laço. Selecionei aqui do lado direito esse restinho que está aí. Shift F5, Content Aware. E esse foi suficiente. Vamos ampliar aqui. Você veja que não ficou rastro nenhum, não ficou marca nenhuma, tá tudo bem. Tá certo? Dois cliques na mãozinha, volta ao normal. Ah, eu queria tirar essa vaquinha daqui e colocar ela perto das outras três aqui para fazer uma imagem, compor uma imagem melhor. Então eu vou agora aqui na ferramenta que nós estamos aqui, do lado esquerdo. Vou pegar Content Aware Move Tool. Olha lá. Significa que eu vou fazer o Content Aware diferente agora. Vou selecionar a vaquinha. Seleciono a sombra. Seleciono direitinho. E vou movê-la para o lugar que eu quero. Então eu venho aqui com a vaquinha. Olha essa vaquinha onde vai ficar. Será que vai ficar bom aqui? Soltei. Vai aparecer a seleção aqui habilitada. Eu dou Enter. O que que o Content Aware vai fazer? Ele já vai colocar a minha vaquinha aqui e vai tirar ela daqui e já vai passar a copiar alguns pixels que vai poder eliminar o que você fez. Mas vamos ver ampliado aqui de novo. Vocês podem ver que ficou a marca feia aqui, porque aqui não tem resolução, está tremido e tal. De novo eu vou aqui, clico, pego o Patch Tool. Seleciono uma parte aqui para não ficar muito grande, né? Venho para cá, bingo. Seleciono outra parte aqui na parte de cima. Venho para cá, olha lá.
Bingo. Ah, mas ficou parecido aqui, tem isso aqui. Então você pega aqui e já eliminou, né? Vamos lá, seleciona outra parte. Olha que legal. E bingo. Ah, também tem aqui igual o de cima. Vem aqui, pega. Já não tem mais nada igual. E ficou ótima a imagem. Então nós já usamos mais uma ferramenta para poder fazer essas mudanças todas. Ah, mas o que que aconteceu aqui com a minha vaquinha? Às vezes, em volta da vaquinha não fica legal. Tá vendo? Que nem aqui, por exemplo, aparece uma marca aqui meio diferente. Porque, na verdade, a grama aqui está mais escura e o que veio junto com ela está mais claro. Então agora vamos pegar uma outra ferramenta, né? Tudo isso para ajudar vocês a mostrar tudo que você pode fazer. Agora nós não vamos pegar aqui em cima, nós vamos pegar aqui embaixo, onde tem estampa, tá vendo? Eu pego o primeiro aqui, que é esse carimbo aqui, que é essa estampa de carimbo. Vou escolher o tamanho da área. Que eu vou, olha aqui na vaquinha, aqui está minha seleção que eu vou usar aqui. Tem que usar bem pequeno, que eu vou passar aqui do lado, então vou usar esse daqui. Ok? Eu vou mover e aumentar um pouquinho, para a gente ver direitinho aqui aonde eu quero passar. Volto aqui na minha área, vou pegar, clicar Alt, escolher uma área parecida e na mesma altura que está aqui. Olha, peguei aqui, não sei se está dando para vocês verem aqui, está quase saindo da tela aqui, ó. Peguei essa área aqui, ó, coloquei em cima da onde está e vim subindo. O que que aconteceu? O carimbo ele vai pegando toda a área na subida lá e vai colocando aqui, ó. Então ele pegou toda a área, desde aqui de baixo até lá em cima e colocou aqui. E com isso eu eliminei aquela coisa feia que estava aqui. Estava aparecendo que não tinha nada a ver, né? Ainda eu tenho uma parte aqui, ó. Pode ver que é bem diferente. Então eu vou pegar de novo o carimbo. Vou pegar uma área aqui paralela. E vou passando aqui para subir. E ele vai repondo. Olha lá. Tá? Vai repondo. Olha lá. Os pixels. De forma mais adequada. Beleza? Ficou bacana? Ficou legal. Vou cortar a imagem para terminar de compor essa imagem. Terminei. E a imagem está pronta. Quer dizer, está pronta quanto à limpeza que eu tenho que fazer, né? Ok? Vamos para outra? Vamos pegar agora essa igrejinha aqui. Vamos abrir. Vamos dar o tratamento nela para pegar, recuperar as sombras, altas luzes para recuperar, dar mais branco, colocar um pouco mais de vibrância, melhorar um pouquinho a nossa luz aqui geral agora. E nós estamos vendo aqui, no primeiro plano, que nós temos outros capins aqui, vegetação que está atrapalhando a visão da capelinha. Tá deixando feia aqui a capelinha, porque passa por cima do rio, entra em cima da capelinha, da árvore, chamando muita atenção e sujando a imagem, digamos, né? Eu dei open, ampliei, vou ampliar melhor na área que eu quero apagar, tá certo? Vou pegar de novo o carimbinho com o círculozinho. E vou começar passando aqui por partes, como eu já falei antes, não vai fazer tudo de uma vez, que vai fazendo por partes, ó. Ó. Olha aí. Então eu vou diminuir agora aqui porque é bem fininho, bem fininho. Vou diminuir. Isso tem que ter capricho, não precisa nem dizer, né? Aqui ficou. É meio esquisito, como se tivesse um caminho aqui. Então vocês passam no sentido oposto que vocês limparam, no caso horizontal. Estou limpando outro pedacinho. Ó. Vamos abaixar um pouquinho aqui agora a imagem. Sobrou um restinho aqui. Ó lá. Se o círculo aqui para limpar tiver mais adequado com o tamanho,
ficará mais perfeita a limpeza, tá? Se você fizer com um círculo muito grande, ele vai pegar outras áreas e não vai ficar legal, tá? Então é sempre o que possível usar. Olha aí. Vejam aí, estamos eliminando. Agora na horizontal. Vem até aqui. Ó, ainda sobrou um pedacinho. Vem até aqui. Pode ir e voltar, né? É, clicou do lado esquerdo do mouse, segura apertado e caminha. Se não ficou bom, fazer de novo. Bingo. Olha lá. Vou fazer devagarzinho. Sem pressa. Isso é para foto que vocês querem qualidade, tá, gente? Isso aqui não é foto para vocês fazerem todas as fotos que vocês têm aí. Mas se vocês querem qualidade e querem produzir um trabalho decente, né, para apresentar para alguém, né? Então, logicamente que seria interessante fazer isso aqui, né? Então nós estamos terminando aqui, nessa parte de cima. Olha aí. Olha. Tá? Então vamos descendo aqui. Ó. Devagarzinho, ele substitui, como eu já disse para vocês antes, ele substitui uma área que tem parecido e põe no lugar do que está sendo apagado. Olha. Aqui tem um fiozinho aqui, ó. Vamos tirar. Aqui sobrou um fiozinho, vamos tirar. Agora para lá, vamos tirar, vamos tirar. Agora a gente desce por aqui. Tirou. Aqui. De novo. Vamos tirando. Funcionando legal. Esse aqui agora aqui. Vamos lá. Esse daqui. Opa! Não foi muita habilidade agora essa curva que eu fiz aqui. Vamos lá. Olha aí. Passando, limpando. Eu estou fazendo inteiro isso aqui, deixando vocês verem inteiro, que é para vocês verem o resultado final e o que vocês podem fazer na imagem de vocês. E tirando elementos indesejados aí. Sem que você também mude a imagem completamente. Esse mato aqui podia estar cortado e logicamente que não ia ter problema nenhum. Ninguém inventou nada, ninguém colocou nada na imagem aqui. Simplesmente nós cortamos o mato aqui para não ficar feia a imagem. Isso depende de cada um. Se não quiser tirar também, não precisa tirar. Pode deixar aí, né? Não tem problema nenhum, não. Agora a gente já está aqui nos finalmente. Vamos limpar aqui. Ó, dando uma limpeza geral agora aqui. Para deixar mais redonda a coisa aqui. Ó, passando horizontalmente. Muito bem. Muito bom. Agora eu vou mostrar para vocês que sumiu aonde tinha todo aquela vegetação aqui, aquele capim aqui. Eu vou voltar aqui no começo. Vocês vão ver o antes. Então aqui está o antes. Olha aí. Onde ia até. E agora, aqui embaixo, o depois. Ficou bacana, né? E vocês estão vendo o poder que tem essa ferramenta Content Aware. Tá certo? Se vocês quiserem usar outra ferramenta para fazer esse mesmo tipo de serviço, fica a critério de vocês. Eu estou mostrando aqui. Por exemplo, se vocês quiserem pegar a ferramenta laço, passar a ferramenta laço, né? Olha aí. E depois dar fio aqui, Content Aware, funciona também, como vocês estão vendo. É mais rápido, mas pode ficar mais rabinho aqui e vocês teriam que ajustar melhor a imagem depois com todas as ferramentas que eu estou mostrando para vocês. O ideal é a gente mostrar como pesca e vocês vão aprender a pescar, né? Ok? Então, beleza. Eu tenho mais. Vamos limpar mais uma aqui. É, esse é bacana. Então vamos limpar esse daqui. Vamos. Esse cachorro tá fora do contexto porque ele está de costas para a imagem. E eu não quero esse cachorro de costas, vai estar deixando a imagem não tão atraente. E esse cachorro
Não vai fazer falta aqui, já que tem um, dois, três, quatro, cinco cachorros com a mulher aqui, né? Então, vamos dar um ajustezinho rápido aqui, né? Beleza. E vamos abri-lo. Aí vamos tirar o cachorrinho. Qual as ferramentas que você quer usar? Já sabe que dá para usar várias ferramentas, né? Então eu vou usar a ferramenta laço, né? Vamos usar a ferramenta laço, que é essa aqui, é Last Tool. Vem aqui, seleciono o cachorrinho, né? Dou Shift F5. Content Aware já está selecionado. Bom, vamos ver de perto como é que ficou? Olha lá, ficou algumas manchas aqui. Sempre que você seleciona uma área grande, normalmente com o laço fica algumas áreas grandes. Então vamos voltar aqui, eu vou voltar aqui no Alt e Ctrl Z, você vai voltando, né? Então, Alt, Ctrl Z, voltou o cachorro aqui. E eu vou pegar outra ferramenta aqui para testar. Eu vou pegar o Patch Tool. Lembra do Patch Tool que você pega uma área parecida e substitui? Então vamos pegar aqui e vamos ver o que que a gente vai arrumar aqui. Olha. Soltei. Como é que ficou? Vamos aumentar aqui. Perfeito. Dificilmente alguém vai conseguir imaginar que tinha um cachorro aqui que vocês eliminaram. Então vocês podem ver que a cada foto, as ferramentas que vocês vão usar são diferentes, né? Então vocês usam a ferramenta de acordo com o que vocês precisarem. E como eu já disse antes, para poder fazer direito, tem que exercitar. Não tenham medo, pega as fotos de vocês e façam os exercícios que vocês vão perceber aí e vão aprender a fazer direitinho, ok? Vamos fazer uma última agora, para não ficar muito longo o nosso vídeo. Vou abrir essa daqui, essa aqui já está em JPEG, já entrou direto lá no. E vamos ver aqui. O que que acontece aqui, ó? Meu sensor está muito sujo, nossa mãe de Deus. Então eu vou pegar outra ferramenta agora para poder fazer o mesmo. Outra vez nós pegamos a ferramenta Lasso Tool, selecionamos o apertado Shift, né? Depois a gente deu Content Aware. Nós vamos usar outra ferramenta. Eu vou usar a ferramenta agora, a Spot Rendering Brush Tools. Então eu peguei ela, vou aumentar o tamanho aqui, vou pegar uma área pertinho, então vamos ampliar bem aqui. Vou pegar uma área pertinho, aperto Alt, selecionei a área aqui perto. Melhor, isso não precisa ser apertar Alt, não, perdão. Isso é simplesmente passar o. É, aqui, aqui, aqui. Olha aí. Então eu não preciso ficar selecionando, eu posso ir um por um. E aí, ao gosto do freguês, né? Cada um faz do jeito que achar melhor. Né? Vamos ver para baixo se tem alguma coisa. Vamos ver aqui para o lado direito. Olha lá. Aqui tem, aqui tem. Então, onde tem sujeira, eu vou passando. É, se é um círculo, faz um círculozinho maior. Ele vai pegando os pixels parecidos do lado e vai substituindo. Tá bom? Olha aí que legal. Olha lá. Então, não é admissível mais a gente ver imagens aí no Facebook dos amigos aí que está sujo o sensor. Ok? Dois cliques na mãozinha, limpou tudo e ficou bom. Ok? Gostaram do Content Aware? Pois é. Hoje nosso episódio falando sobre essa ferramenta poderosa. É muito útil, que vocês podem melhorar muito a imagem de vocês, e eu fico satisfeito de poder passar o pouco de conhecimento que eu tenho e agradecer também aos amigos que têm interagido com a gente, alguns têm escrito para a gente elogiando, outros pedindo para a gente fazer alguns vídeos especiais, que nós vamos fazer, com o tempo a gente vai fazer tudo, não se preocupe não, passo a passo a gente vai fazendo. O que eu souber e o que eu puder ajudar, eu vou estar ajudando vocês. Então, aqueles que puderem continuar divulgando o canal,
através de link no Face de vocês, mandando e-mail com o link para amigos, enfim, qualquer forma de divulgação para nós é muito útil, porque a gente quer que mais e mais pessoas possam estar conectadas conosco e nessa corrente de poder aprender um pouco mais com a fotografia e com o Photoshop, ok? Grande abraço.